Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Tamo aqui no tio, e aí tio, beleza? E aí mano? Bom ou não? E essa moto aí? Pai do céu, tá boa hein? Melhorou, tá boa ou não? Melhorou mais um pouquinho hein? Melhorou? Mais um pouquinho. Você tá sabendo ou não da boa, das novidades? É, eu fiquei sabendo, você mandou um vídeo aí pra mim hein? Rapaz, tão intimando nós bicho. Ah, mas é intimou normal. Alto giro. O breco que se destaca é martelado, né? Os caras querem, é que eu falei que essa moto aqui é a ninja mais rápida do Brasil. Querendo ou não é, até se prova o contrário. É acelerar e ganhar dela. Então, aí e os caras trouxeram uma aí. Não, o cara, é isso aí que é legal. Legal, é, né? Legal. É, e se somar a pau, nós vamos evoluir ela. Eu já marquei um pega pra sábado já. Demorou. É, você viu aí, ela tá semi pronta. Semi. Tá sempre pronta. Tá entrando no segundo estágio, é isso? É, estágio 2? Estágio 2. É estágio 2 agora, nós vamos fazer estágio 2. Então, ó. Ela tinha estágio 1, agora é estágio 2. Você que intimou ela aqui, fica esperto, né, Tolê? Fica esperto aí. É, eu vou falar pra você. Falando de ninjinha, a ninjinha é boa essa aqui. A outra, se a outra for boa, parabéns pros caras, né, mano? É, ué. Que vence melhor, né? Que dá os parabéns se for boa, né? É assim, quando um não quer, dois não briga. É isso aí. Só que nós vamos continuar provando que a nossa é a mais rápida do Brasil. Com certeza. Quem vai ser o piloto? Aqui, ó. Mas tá foda esse piloto, hein? Então, tá gordo, bicho, mano. 95 quilos. Não adianta ter 100 cavalos na moto. Olha lá o capacete chegou. Olha lá. Olha o capacete, sabe esse capacete aí, né? Viu? Deixa eu falar pra vocês. Meus pilotos aqui, tio. Eu pago personal, mano. Tá, ah, é? Ixi, eu tenho que pagar então, neguinho? Tem que pagar. Ah, mas você não vai? Você vai? Eu vou. Eu não, mas o que tá acontecendo com ele? Ah, não, tá ficando o famoso agora. Tá, tá gordo, né? O cara começa a ganhar dinheiro, começa a engordar, não, filho. Não adianta 10 cavalos na moto a mais. Pô, com 20 quilos a mais. O cara começou a ganhar dinheiro e começa a ficar gordo? É? Então esse daqui é milionário, então. Olha o Limpim também, olha o Limpim. Ô louco, motorzinho. Só tem veterano aqui. Só veterano, só os caras das antigas. A praia já tá bom. Só o cara das antigas. E aí, ninguém gostou do capacete? Capacete top. Não, agora você tá parecendo um Juca Bala. Juca Bala? Parecendo um Juca Bala, tiozinho. Juca Bala. Só esse capacete dá mais 5 por hora. Quase nem sai da cabeça 300 por hora. Vou mostrar um pouco a moto aqui, rapaziada. Ó, a moto tá praticamente pronta, tá? É, falta colocar as carenagens e dar mais um tapinha no remap. É, a moto já foi, tá no estágio 2 agora. Só que o estágio 2, não pode falar que é o estágio 2, né, Gui? Não pode, falar, né, mano? O que a gente fez no estágio 2? Mas então fiquem. Lembre-se que ela está no estágio 2 agora. Ela tava no estágio 1, dando 2,44 de final. É, e liberava 60 cavalos de roda. Na verdade, e agora, espero, hein? Eu espero ter a mesma velocidade, só que mais rápido. Esse é o objetivo, é. Então tá bom, então a moto tá aqui, rapaziada, ó. Certo, ó. Ela já foi pro estágio 2 já, ó. Moto toda bonitona. E é isso aí. É isso aí, que vença a moto melhor. Quem tiver Ninja 400 aí, esparramada pelo Brasilzão, vai, pode encostar aqui na acelera. Na acelera. Certo. Vai continuar provando até que prova o contrário. Essa é a Ninja. Enquanto mais não vinha uma bater nela, ela é a mais rápida do Brasil. Não, vocês gostam de polêmica, né? É, pode polêmica. É uma briga, né? Briga de rodovia, filho. Então, briga de rodovia. É o seguinte, a moto é boa, mas pode ter uma melhor. Então, eu quero. Tem que melhorar essa. Eu quero aparecer uma melhor, né? Até agora não apareceu ainda. Entendi. Apareceu uma pra acelerar, mas não diga que ela vai ser a melhor. Não, mas é só ir lá acelerar com os caras e ver. É isso aí. É isso aí, ué. É mesmo? É isso aí. O que mais gosta é de testar a febre, mano. Então a moto tá no estágio 2 concluído. Assim que a gente chegou, a moto. Só que a outra moto vai ter que ser boa, hein? Porque essa aqui. Tá boa, né? Ó, não, mas agora é sério, mano. Ah. Se a outra moto. Tá esquisito. Se a outra moto chegar no vácuo dessa aqui, tem que dar os parabéns, né? Pô, louco, se chegar no vácuo, né, Neguinho? Se conseguir chegar no vácuo. Se conseguir chegar no vácuo, eu vou dar os parabéns. Tem que dar, só moto, não precisa nem ganhar, só andar ganhar no vácuo. Se conseguir andar no vácuo, eu vou dar os parabéns, porque a moto realmente é boa do rapaz. É, né? Então você tá falando que aquelas que correu lá da última vez não era boa, não? Ah, não conseguiu chegar no vácuo. E tava no estágio 1 ainda aquela vez. Tá no estágio 2. Você tá ligado o que foi feito no estágio 2? Mas, ó, tá em off, é só entre nós aqui. E é isso aí. O negócio tá bravo. Você vai lá com nós, tio, pega?
Vou tentar comparecer. Ah, vai tentar, eu tô falando. Você tá... Não, esse cara tem que. É que eu não gosto, eu vou pegar a estrada, eu tô ficando velho. Tá ficando velho já? Vai de carro, vai de caminhonete. Leva o caminhonete, tem que arrumar o câmbio lá. Vai de caminhonete. O Frank dele é parte de baixo de XD e parte de cima de Frankenstein. É, parte de baixo de Falcon. E parte de cima CB300. De avião. É. O cilindro é o que fiz, hein? É igual. Nossa, no, você não põe a parte de cima. Você não põe a parte de cima de Ninja 400. Vai correr, hein? Tá pensando, depois que eu vi os resultados. A cilindrada lá é igual aquela do Kat, é as 99 lá. É isso aí, top. Rapaziada, então a gente veio trazer a resposta do vídeo da intimação aí, dos meninos lá de Ribeirão Preto. E a gente tá aqui pra aceitar o desafio. Tá aceito o desafio? Com certeza. Tá aceito o desafio? Eu já vou ligar pra eles. Ah, é. Hoje não, que hoje já é... Que horas são agora? Hoje é meio-dia para as 4. É já é 11... Hora que é aqui, ó. 11h25, quase meia-noite, sexta-feira. Eu vou marcar o pega para ser sábado agora, no próximo sábado. A gente vai lá para ver se a modelo é boa e vai ser a mais rápida do Brasil. Ou seja, ele tem uma semana para poder fazer tudo que tiver que fazer na moto. Ele tem uma semana para ele fazer o que quiser fazer. Demorou? Só não pode trocar o motor, né? Tem que ser um motor de Ninja 400. Eu vou até emagrecer, filho. Até emagrecer? Aqui, ó, é um motor de Ninja 400. Certo? Não, entendeu? Então, adianta o cara colocar um motor de... Motor de XJ lá e querer acelerar. Mas ou pode? Eu encontrei essa... Pode pôr um motor de XJ? Coloca dois de XJ lá, coloca dois. Tem que vazar, mano. Então vambora, então. É meia-noite, tem que... Amanhã, 8 horas da manhã, tem um treino lá. Mostrei pra galera aqui já, é quase meia-noite já. Cascavel também, lá pica, né? Venenosa, cascavel. Tem que ter o caminhão carregado, tem treino amanhã, 8 horas da manhã. Fechou, então? Mas você vai pilotar? Caminhão? Não, a moto. Não, só o caminhão. Ixi, mano, tá foda. Não, foi. Não, mas tá bom. O que você fez na moto aqui, sem andar na moto já? Mas e se andasse? Ô, tio, o que você faz na moto sem andar? Imagina se você andasse na moto? Ô, mas o neguinho me ajudou hoje. Neguinho trabalhou bem? Hoje não acabou, hein? Neguinho tem a moral dos comandos, hein? Neguinho tá... Nós tá aprendendo. Ficou bom, rapaziada. Eu não vou mostrar cavalaria, nada pra vocês, porque, né, a gente tá não, com... Não, mas porque desligou a televisão. É, não, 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 mas é só depois do... Não pode mostrar ainda. Não pode mostrar ainda. Estágio 2. Só vai mostrar depois que acontecer esse pega. Top. Ah, mas os caras tá vindo, eles têm o resultado do estágio 1, eles sabem, mano. Qualquer coisa, você leva esse galão aqui, ó. Meta nós. O que, que tem nesse galão aí? É uma fórmula mágica. Fórmula mágica? Qualquer coisa você leva ele. Tá? Não, não, ó. Eu vou abastecer, eu vou lá no posto abastecer pros caras, ver que é gasolina. Gasogalina. Eu vou abastecer. Gasogalina. Vambora então, neguinho. Vambora. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado. Through my flesh is a spirit of trust.